gente! Aqui é Piquiqui falando, e aí pessoal, tudo bem com vocês? E aí? Então, queria dizer que estou quase de volta, mas assim, quase mesmo, porque janeiro é que são minhas férias, eu não tenho férias de dezembro. E eu vou tentar fazer um vídeo hoje antes que eu saia, porque eu vou sair aí e vai ser mais legal. Se preparem a qualquer instante.